Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é a antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Já dá para ouvir a torcida cantando no estádio do Bayern de Munique. Die Roten, como eles dizem aqui, os colorados da Alemanha. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Sané, lançamento por entre a defesa. Olha aí, vem a batida! Boa defesa! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Recebe Sané! Grande defesa do goleiro! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! O time conseguiu o contra-ataque. Goretzka. Vem o passe. Bola em fio. Chutou. Gol! É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Já tá perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Milan! É um time cauteloso, que espera, que dá a bola, que dá espaço, fica todo atrás da linha da bola, mas quando a recupera, sai da frente. É um time que sabe o que fazer com ela. Bola enfiada entre a marcação. Lewandowski. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Goretzka. Meteu a bola ali na ponta. A metida de bola. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Lewandowski! Gol! Uma paulada! Um golaço espetacular! Incrível! Gnabry fez muito bem interceptar o passe ali lá na frente. Esse erro do adversário foi compensado pela vontade dele de marcar e fazer um belo contra-ataque. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Alaba. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. O Bayern de Munique tem que ficar com a bola no chão. E ele aparece pro corte. Kimmich vai pra área. A batida! Opa, que beleza! Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Lá vem ele pela direita. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Bola para dentro da área. Toque pelo alto. Corte providencial do passe. Vem a batida! Gol!
O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Marcou o segundo gol dele hoje. E o time passa a comandar o placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz... O juiz acaba dando uma falta. Lewandowski. Vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Arremesso lateral. Está lá na área. E o time consegue conter o avanço do adversário. Tentou o passe. Lewandowski. A falta está marcada. Está um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Uma pancada que explodiu na barreira. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Kimmich tenta o lançamento. Boateng. Meteu um bico nela, lá pra frente. Milan. Goretzka. Goretzka. Tentou a metida de bola. Chegou cortando na larga. Sané. Sané. É lateral. Encerrado o primeiro tempo do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado. Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Para os 45 minutos finais. Sané procurou alguém ali na frente. Goretzka. A metida de bola. Lewandowski. Boa defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Tentou o passe. Miller. Lewandowski. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. O time retoma a posse de bola rapidinho. Kimmich vai mandar a bola direto para o ataque. Recebe Sané. Bola na área.
finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso não. Lewandowski. Pavard. Meteu a bola para frente. Goretzka. Lançou para o companheiro. Müller tentou a metida de bola. Müller. Ele mandou a bola para frente. Lá vem ele, foi direto pro gol. Essa aí não entrou. Milton, eu não teria chutado daí. Ele primeiro deveria ter tentado. Lançamento por entre a defesa. Lá vem a bola. Lewandowski. Bola enfiada pelo meio da defesa. Sané. Bola para ele na lateral. Davis. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Fernandes. Bola enfiada entre a marcação. Bola bateu pro gol. Olha o gol! Agora eles estão dois gols na frente. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Lewandowski. Um dos jogadores mais perigosos da equipe, do todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Metida de bola ali para o companheiro. Su tentou a metida de bola. Esse é um gol que é planejado, que é treinado, que é ensinado. Você marca o adversário, dá o bote, retoma a bola e depois sai para o abraço. A diferença agora é só um gol. Com esse gol, o time voltou para o jogo. Agora é tocar a bola com paciência e inteligência, porque pode dar ainda. Mandou na área. Vai marcar! Não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Lewandowski recebeu o passe. Chutou! Gol! Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço. Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Que fácil! Só ele já fez 4. E agora são 2. Lá vai ele, de cabeça. Essa era a chance de ele aumentar a vantagem. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perdeu um gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. A batida! Sané é liso demais, vai passando do jeito que dá. O cara é muito hábil, sabe o que fazer com a bola. E se o sistema defensivo não se organizar melhor, vai dançar. Alaba
Ih, rapaz, agora complica. Vem a batida! Que beleza! Perdeu uma chance. O goleiro foi bem. E assim, golaço. Ih, que lugar de perder a bola! Costa! Procurou alguém ali na frente. Cortou com a pontinha da chuteira. Apita o árbitro, fim da partida. Um jogaço, uma linda vitória de virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.